Você veio aqui para trabalhar ou para ficar mostrando o jogo? Gente, boa noite. Estamos aqui hoje na nossa última palestra. Give me palestra. Eu quero apresentar para vocês aqui um dos caras que eu considero um herói. O nome dele é Roberto Guedes. Ele é o CEO da Give Me Five, uma empresa indie brasileira, que ele finalmente está fazendo assim um dos jogos que eu acho que vai ser um dos, eu aposto, eu tenho quase certeza, que vai ser um dos jogos mais vendáveis que vai ter pro Brasil. E eu tô apostando em você, hein? Eu tô logo avisando, hein? Então não vai me decepcionar, hein? Então... E o que acontece? Então, eu vou deixar aqui com vocês para o prazer da última palestra com meu amigo Roberto Guedes da Game 5. Eu vou pedir perdão para você porque eu não vi o tema da palestra, tão cansado que eu tô. É sobre mobile? Mobile. Jogos mobile? Criando jogos mobile? Ah. Criando jogos mobile. Vocês já devem ter visto na lista, então. Não é tanta novidade. Então, gostaria de uma salva de palmas para o nosso amigo que veio lá de Brasília para estar aqui falando para vocês. Guedes, arrebenta. Obrigado, Moacir. Boa noite a todos. Eu sei que o horário aqui também é um pouco difícil, então, para quem está aqui desde manhã, 8 horas, enfim, vou tentar ser o mais breve possível para facilitar também um pouco para vocês. A palestra sobre mobile games, de certa forma, eu vou começar falando de uma forma um pouco mais geral e depois eu vou passar para o nosso próximo jogo, que é o Past Memories, que a gente vai lançar em breve, muito em breve mesmo, dessa vez eu prometo. Em mobile a gente começa vendo uma certa forma de jogo que você começa como, por exemplo, com Angry Birds, que não precisa nem explicar muito, vocês todos sabem como é que é o Angry Birds, vocês sabem muito bem que ele é o tipo de jogo que define a plataforma, o jeito que se joga nela. Temos também o Tiny Wings, que também é um estilo de jogo que você vê muito, que é aquele tipo de jogo que você está sempre no mesmo cenário, mas você faz objetivos diferentes, assim como o Jetpack Joyride, que você também não se movimenta muito, e você cumpre objetivos no mesmo cenário. Só que quando a gente começou a decidir que a gente queria fazer um jogo para mobile, a gente entendia que faltava alguma coisa. Na nossa opinião, faltava aquele tipo de jogo que é um meio termo entre mobile e consoles e PC. A gente não acredita muito na questão de que tem uma plataforma que vai ficar, que vai derrotar todas as outras. A gente acha que todos podem coexistir. Então a gente achou que a gente poderia fazer um jogo que ainda era mobile, mas com características de jogos de console e PC que vocês veem quando vocês jogam esse tipo de jogo. A gente deu uma olhada em jogos de console que foram para mobile. Mega Man X, começando pelo Super Nintendo, acredito que... Quem aqui jogou esse jogo? Então, nem preciso falar muito. Vocês sabem a qualidade desse jogo e ele foi portado para mobile recentemente, uma versão em remasterizada, e ele foi para iPhone, e eu vou mostrar agora um vídeo para vocês de como ele fica nessa plataforma. Eu quero que vocês prestem atenção especificamente no modo que os controles desse jogo funcionam. Como vocês podem ver, é complicado porque fica, vocês podem ver aqui, atrapalha, fica em cima do chefe, se o Mega Man está bem aqui, ele fica também atrapalhando, enfim, é confuso. E um jogo desse estilo até faz sentido numa plataforma como o iPad, mas não foi lançado para iPad. Então, você vê numa tela pequena como a do iPhone e
atrapalhando o jogo. Vocês jogaram o jogo, então vocês sabem como pode dificultar um pouco. O jogo é excelente, não diminui a qualidade dele, mas complica. Então, depois que a gente terminou o nosso último jogo, que foi o jogo Justo na Ilha dos Impostos, que a gente trabalhou junto com o Moacir, que está ali distraído já, a gente sabia que a gente tinha que fazer uma coisa nova, uma plataforma, uma propriedade intelectual nova, que a gente chama na indústria, ou seja, um jogo totalmente novo, sem ser advergame, um jogo que é toda a nossa criação. Então a gente começou, a gente fez uma primeira tentativa, na Give Me Five, a gente fez uma primeira tentativa, ainda em 2011, no segundo semestre de 2011. Não funcionou. A gente tentou uma segunda vez, também não funcionou, isso já no começo de 2012. Enfim, a gente foi testando, que é a forma que a gente gosta de trabalhar. E, por coincidência, no quinto projeto, nenhuma relação, eu juro, com a logomarca da Give Me Five, surgiu o nosso novo projeto. Nesse novo projeto, a gente sabia que a gente precisava ter simplicidade nos controles, exatamente como eu falei antes para vocês, aqueles controles são extremamente confusos. Então a gente precisava fazer uma coisa que para mobile era inteligente e simplificado, que pessoas poderiam jogar de qualquer forma, pessoas que são menos ou mais experientes. Aí, ao mesmo tempo, manter desafiante, porque a gente queria essa experiência desafiante de consoles e PC. A gente queria criar um enredo, mas a gente sabe também que jogos, muitas vezes, jogadores não estão nem um pouco interessados no enredo. Por curiosidade, quem aqui joga querendo saber do enredo? Ótimo, a maioria. Mas jogadores casuais, nem tanto. Então a gente queria fazer um modo que agradasse as duas formas, sem que fosse muito perigoso, porque você vê muitos jogos que os desenvolvedores falam: ah, nós vamos agradar tanto os casuais quanto os hardcore, então acaba simplificando até demais. Então o que a gente pensou foi criar uma narrativa por meio dos cenários. Se você prestar atenção do começo, você vai perceber que até o final tem uma história. E se você não tiver interessado na história, você pode simplesmente jogar o jogo, terminar, e é isso. E a gente sabia também que a gente queria usar silhuetas. A gente adora silhuetas. O modo como que elas ficam nas plataformas. Limbo, quem aqui jogou Limbo? Vocês sabem como ficou muito bonito. E mostra como é uma forma eficiente de criar uma nova forma de arte para a nossa indústria. Então a gente pensou em tudo isso e a gente criou o que foi o nosso quinto projeto depois do jogo Justo na Ilha dos Impostos e o único que a gente vai lançar depois disso, que foi o Past Memories. Nesse novo projeto, está meio escuro aí, mas essa é uma imagem de Limbo. A gente usou como inspiração algumas coisas que a gente queria. Como eu falei, a gente queria usar silhuetas. Então, o Limbo é o melhor para esse. Segunda coisa, a gente queria fazer a questão da simplicidade dos controles, como eu falei no slide anterior. Então, a gente decidiu que a personagem você não controla o movimento da personagem, ela está sempre correndo. Então, a gente usou de novo o Jetpack Joyride, que fez isso muito bem. Terceira coisa, a gente queria colocar itens no nosso jogo. E a gente queria usar itens da mesma forma que Mario Kart usa. Ou seja, você pega um item randômico e você usa de acordo com as suas necessidades. Questão das silhuetas. Primeira coisa da nossa inspiração. Você pode ver aí pelos nossos inimigos que eles são em forma de silhueta, assim como qualquer coisa no jogo. A personagem está se movimentando. Questão do Jetpack Joyride, assim como Tiny Wings, enfim, qualquer jogo que use esse estilo. E a questão dos itens, aí é o Jetpack que a gente usa no nosso jogo. Então, essas foram basicamente as nossas três inspirações para usar. Outra coisa que a gente queria fazer, para fugir um pouco de ser apenas uma inspiração, a gente queria que também fizesse uma coisa totalmente nossa.
Então, no caso de jogos que a personagem está sempre correndo, você não controla, é normalmente um cenário só e você completa objetivos diferentes. No nosso jogo não, a gente tem níveis diferentes, você completa uma fase, vai para outra, aquele estilo clássico que todos vocês conhecem. E é basicamente o objetivo de chegar ao final de cada fase. A questão da narrativa pelos cenários. Essas duas imagens são das nossas duas primeiras fases. Aqui é um relógio que é referente à casa da personagem. Past Memories é um jogo que você está falando, você está jogando, vendo as memórias que a personagem passou. E ela volta em memórias importantes da vida dela, só que elas estão diferentes, elas estão com inimigos, está tudo preto e branco, enfim. Tem alguma coisa estranha, mas ela não pode lutar contra esses inimigos, ela só pode fugir deles, usar itens, ou uma coisa que eu vou explicar aí mais pra frente. Então, ela visita a casa dela, a primeira coisa, depois ela passa para a escola, ou seja, você percebe que é todo um caminho. A primeira coisa é a casa, depois ela vai indo pela escola e assim por diante. A gente queria, como eu disse, fazer uma narrativa por meio do cenário. Outra coisa que a gente queria fazer de diferente foi exatamente para fugir de Limbo, porque a gente sabia que muita gente ia comparar o nosso jogo com o Limbo, justamente por causa das silhuetas. Então, a gente usou uma questão de troca de dimensão. Como isso funciona? Você pula nessa chaminha e você troca de dimensão. Então, o que era preto fica branco e vice-versa. Não só isso, mas os inimigos também mudam. Ou seja, esse fantasminha que você está vendo aqui, você vai, troca a dimensão, você está vendo aí a troca acontecendo nesse momento, e de repente ele vira esse abutre aqui. Não é mais o fantasma, é agora um abutre. A diferença também é que o fantasma não colide com nenhuma plataforma, ele é um fantasma. Ele atravessa tudo. Agora, esse abutre sim. Então, uma estratégia que vocês também vão poder pensar, eu quero fugir dos inimigos, mas eu não quero, talvez, ter um abutre atrás de mim. Então, fica na dimensão da sombra. A gente queria que você escolhesse a forma que você jogasse, não que a gente agitasse muito o ritmo de vocês. Aqui você também pode ver ela usando o jetpack. Você vê que é uma coisa bem simples, a gente queria que ela mesmo fosse o modo que você usasse o item, ou seja, ela, aqui você já vê a ação acontecendo no meio, mas ela solta do próprio braço dela, como se fosse, digamos, uma geleia que está saindo dela. Então a gente queria fugir bem desse realismo e deixar uma coisa bem abstrata mesmo. A questão também da troca de dimensão faz com que você fuja dos inimigos que estão perseguindo você. Tem algo muito perto, você pode usar a troca de dimensão. Afinal, quando você está em outra dimensão, não são aqueles mesmos inimigos que vão estar perseguindo vocês, vão ser outros. Então você pode usar isso como uma estratégia para fugir deles, já que você não pode lutar contra eles. Além de, é claro, usar itens, como nesse caso ela está usando o jetpack para sair mais rápido de um lugar, assim como outros itens que a gente tem, como uma bomba que você deixa os inimigos em uma posição e eles não saem dali. A gente também tem chefes. Aqui novamente tá muito escuro, mas é um tipo de chefe que nesse caso ele balança a fase, então cria uma nova experiência para vocês. A fase está chacoalhando e ao mesmo tempo você não controla o movimento e aí você tem que ver aonde você vai cair exatamente. Volta naquela questão de manter desafiante também. Aqui você pode ver a bomba. Aqui está meio escuro, mas o que está acontecendo é que a personagem está caindo para as plataformas de baixo. Aqui vocês estão vendo vocês conseguem ver uma plataforma flutuante daqui? A gente descobriu que a primeira estratégia que a gente estava usando no level design era
o clássico dos jogos de plataforma, ou seja, nas plataformas flutuantes, você tem mais itens, tem mais coletáveis, tem menos inimigos, porém é mais difícil de ficar lá em cima. Só que a gente descobriu por meio dos testes que isso também é uma forma de estratégia que a gente poderia usar, no sentido de que tem esses três inimigos perseguindo você aqui. Você pode propositalmente cair numa plataforma de baixo, e aí até eles chegarem até você, demora um pouco mais. Então você pode criar uma distância maior. Então é toda uma estratégia que você pode usar. Você pode terminar a fase toda numa plataforma flutuante se você quiser. Você pode ir todas nas plataformas de baixo. Ou você pode mesclar do jeito que você quiser. Como eu falei, os coletáveis, essas são as memórias dela. É a única coisa que vocês podem ver com cor. É a única coisa que ela tem restante daquele mundo que ela viveu. Então é uma coisa que também não é obrigatória para você pegar. Um simples coletável, como qualquer outro jogo de plataforma. Como o anel em Sonic, ou as moedas em Mario. Você pode pegar mais e você vai ganhar mais pontos por isso. Ou você pode ignorar. É a sua escolha. Em seguida o trailer. Eu vou colocar vocês para jogar. Alguém vai querer estar interessado em jogar aqui? Depois eu vou ficar, no final da palestra, eu vou ficar em algum lugar por aqui. Vocês podem formar uma fila. Mas o ponto é o seguinte. A gente queria fazer um estilo de jogo que nenhum de vocês que vê um jogo de mobile que não é do seu gosto, como o caso de Angry Birds, por exemplo, é um jogo excelente. Eu gosto de jogar Angry Birds. Mas eu não gosto de ficar jogando como um jogo de console ou PC. Eu acho que é o tipo de jogo que você pode jogar um pouco ali. Enfim, daqui a 2 meses depois, eu nem me lembro a última vez que eu joguei Angry Birds. Eu queria fazer um jogo, e eu também acredito que o Felipe e o Rafael, que são os outros dois da Give Me Five, também estão nesse mesmo pensamento que eu. Que era um jogo que você pode jogar em qualquer lugar que você estiver, mas também tem aquele desafio de, enfim, completar uma fase, ter inimigos atrás de você, não acontecer sempre a mesma coisa de você puxar uma cordinha e arrastar um pássaro para um porco. Não que isso seja ruim, mas que é uma coisa que não é tão satisfatória para jogadores mais hardcore de consoles ou PC. Eu queria fazer uma espécie de estatística aqui. Quem joga mais em console e PC do que mobile? E quem joga mais em mobile? Exatamente, você vê uma questão que é muito maior aqui, especialmente na Campus Party, para jogadores de PC, jogadores de console. Mas, ao mesmo tempo, a gente queria deixar um jogo que também é de mobile. Ou seja, simplificando os controles, você toca em qualquer lugar da tela para pular. Qualquer lugar, você só faz um toquinho e ela pula. Quanto mais você segurar, mais alto ela pula. No cantinho da tela, como eu mostrei anteriormente, você pode usar o item a partir do momento que você coleta ele. E você pulando numa troca de dimensão, só você dando um pulo ali, você, ao mesmo tempo, você troca de visual, você troca e os inimigos. Você troca todo o jogo que está acontecendo ali, de acordo com suas próprias estratégias. A gente não está criando um caminho muito linear para vocês, entendeu? A gente está criando um desafio que todos vocês podem jogar da forma que vocês quiserem. A história, bom,
Vocês podem terminar o jogo, vocês vão entender por que ela passou por tudo isso, mas o modo que ela chegou até lá também pode ficar no meio das imaginações de vocês. A gente anunciou o jogo no domingo passado e essa semana eu li uma prévia do jogo num blog americano que dizia que os itens poderiam ser uma forma de autoajuda mental da personagem. Eu, particularmente, eu nunca tinha pensado dessa forma, mas pode ser. Faz sentido até. Então, assim, você cria a sua própria teoria de como o jogo terminou. Isso você não vê em jogos como Angry Birds, Tiny Wings, Jetpack, por mais que eles sejam excelentes. Fruit Ninja. Então a gente acha que a gente poderia preencher esse espaço de uma forma em que também não prejudicasse a plataforma. Você não vai ver nenhum tipo de texto, nenhum tipo de cutscene acontecendo que você vai querer pular se você não estiver interessado na história. Você vai fazer tudo de acordo com sua própria mente. Então, basicamente isso. Eu vou deixar os contatos aqui, tanto da Give Me Five quanto meus, e me deixar à disposição para perguntas de vocês. Obrigado. Boa noite, primeiramente. Boa noite. Me tira uma dúvida. Na questão, quando você faz um jogo para mobile, entre o jogo mobile e o jogo de PC, qual é a maior diferença na questão da programação? Eu acho que a questão da otimização para a plataforma. Qualquer aparelho mobile, a gente está usando o caso iPhone e smartphones Android, mas isso também se aplica em tablets. Eles não são tão poderosos como qualquer um dos consoles da atual geração, ou principalmente PC. Então, inclusive, no ano passado, a gente estava com uma versão desse jogo, que em uma engine anterior, a gente está usando Unity agora, mas na engine que a gente estava usando no ano passado, uma imagem estática só do cenário estava ocupando mais de 120 megas no iPhone. Isso, na hora, dava crash, fechava o aplicativo. Não tem como isso acontecer, especificamente quando a gente tem inimigos, troca de dimensão, tudo isso acontecendo. E mesmo com tudo isso no jogo, não pode dar. O que é mais difícil de acontecer em PC. Por mais que você é obrigatório fazer uma otimização, em mobile você tem que fazer muito mais. Por isso que o nosso jogo a gente começou em maio do ano passado, a pré-produção, e a gente está terminando agora. A gente focou justamente muito na otimização do jogo. Para, por exemplo, num aparelho como o iPhone 3GS, que está quase sendo descontinuado agora em outubro. A gente queria que funcionasse bem nele, apesar de, claro, mais lento do que o iPhone 5, por exemplo, mas que ainda fosse jogável. Segunda coisa, em PC você normalmente tem... você consegue atingir 60 frames por segundo mais facilmente. Você joga 60 frames por segundo ou não sabe? Enfim, é um modo que visualmente agrada mais ao olho humano, né? Fica mais fluido o jogo. Mais do que 30 FPS, o que é mais comum tanto em consoles como em mobile, porque são plataformas mais fechadas. Então essa questão a gente tinha que cuidar de tudo isso. A gente poderia deixar 60 frames por segundo, o jogo seja isso. Porque senão, se você não sabe o que são... Frames são quadros por segundo. É tipo, por exemplo, um vídeo são várias imagens acontecendo a vários segundos. A mesma coisa aqui. São como 60 quadros por segundo. Então, 60 imagens por segundo. E visualmente é bem melhor do que 30 por segundo. Só que se a gente colocasse a 60, correria um risco muito grande de cair no meio do jogo para 40, por exemplo. Então ficaria muito melhor a gente limitar e deixar estável a 60, a 30, perdão, e aí nunca aconteceria nenhuma queda dessa forma, entendeu? O jogo ficaria bem estável, não acontecesse essa queda, que são aquelas travadinhas que você vê acontecendo. Então, isso prejudicaria muito a questão do nosso jogo, especificamente porque a personagem está sempre correndo, né? Então, essa questão da velocidade era muito importante para nós. Eu faço uma pergunta.
A minha pergunta é quanto... Como que vocês trabalham a questão de tempo de desenvolvimento... De quanto tempo vocês vão pensar na engine, na história, na arte? Como que vocês trabalham isso? Como que vocês separam esse processo de produção para conseguir dar o tempo devido a cada uma das coisas dentro do prazo que vocês têm? Então, na Give Me Five, nós somos três e... Nós somos bem próximos como amigos pessoais. Então, a gente trabalha muito em conjunto nesse sentido. Eu cuido mais da parte do game design e level design, mas eles também podem falar, dar opiniões sobre opiniões deles. Por exemplo, a questão de chacoalhar a fase, no caso do chefe da escola, como eu falei ali. Foi uma ideia do nosso programador, Rafael, ele testando o jogo. Ele teve essa ideia, a gente viu na prática, ele nem falou pra gente. A gente viu na prática e achou que ficaria muito legal, entendeu? Mas desde o momento da pré-produção, no caso desse jogo funcionou até de uma forma bem curiosa. O Felipe, que é o nosso diretor de arte, ele começou com uma ideia lá em maio de que queria fazer um jogo de silhueta. E era isso, que a personagem não teria nenhuma personagem humana, talvez seria uma coisa bem mais abstrata. E o certo é que era em silhueta e não movimentaria quem você estivesse controlando, seja lá o que for. E aí, duas semanas depois, eu tive uma ideia de me fechar no meu quarto logo de manhã para manter a concentração. Peguei um caderno, uma caneta e comecei a escrever sem parar por uma hora. E se eu não soubesse o que escrever, eu simplesmente repeti a última palavra. E nessa uma hora... Eu mudei o jogo dele completamente para o que está hoje. Então, eu até brinco com ele que eu roubei a ideia dele, de certa forma, e mudei completamente. Então, assim, começou dessa forma. E aí, depois, foi assim, a gente desenhava as coisas no papel, seja a fase, seja os inimigos. A gente escrevia no próprio papel como é que funcionariam as mecânicas. A gente vê, de acordo com isso, qual engine que funcionaria mais. Para a gente, naquela época, fazia sentido a engine que a gente estava utilizando antes, mas pela questão da otimização, principalmente, a gente desistiu e moveu para a Unity, que também fazia sentido para a gente. Então, a gente vai nesse método de experimentar e ver qual o melhor resultado que a gente consegue. Você falou que a programação foi em Unity, né? Você usou ele totalmente 2D ou você usou elementos 3D e após isso usou a questão da câmera para dar a impressão que ele é 2D? Qual foi? E o que é que isso influencia assim, na tua experiência? De você usar 3D, mas simular o 2D? Então, a gente, para a fase em si, para o level design em si, a gente usou puramente 2D. Tanto as animações também foram feitas em Flash, em 2D, que aí você tem que fazer frame por frame, né? Não é como 3D que você pode fazer, por exemplo, o braço assim, e aí calcula todo esse movimento. 2D é diferente. Mas a gente queria dar um aspecto visual um pouco diferente, já que a gente começou a usar a Unity, e o Unity tem essa opção. Então a gente criou a questão dos planos. Então você vê em fases, por exemplo, na fase 1 a gente coloca pilastras, lembrando pilastras de, por exemplo, uma casa, ou no fundo lá atrás você consegue ver uma janela, na casa tem uma, perdão, na escola tem um corredor de janelas que lembra justamente janelas de uma escola, na frente da personagem, é um plano à frente do que está acontecendo a ação da personagem. Então a gente criou isso também para criar esse aspecto visual legal, para dar uma dinâmica a mais para o nosso jogo. Roberto. Parabéns pelo jogo, primeiro. Obrigado. Você contou pra gente que essa é a quinta tentativa, né, do grupo. Aí eu queria saber, assim, rapidamente, por que as outras quatro deram errado? O que é que vocês fizeram para superar essas barreiras para que nesse vocês conseguissem acertar? Então, se eu não me engano, as duas ou três primeiras tentativas foram jogos também para... para mobile, exclusivos para ela, para a plataforma. O quarto, se eu não me engano, foi também para eles, mas para PC também. Era um jogo maior. E, enfim, a gente partiu para o quinto, que foi o Patch Memories.
Mas todos esses anteriores, teve, principalmente nos três primeiros, a gente achava que a qualidade não era tão quanto a gente esperava, entendeu? A gente queria uma qualidade e não estava chegando a isso. Ou os controles estavam ficando muito complexos e aí a gente teria que... A gente talvez teria um pouco de dificuldade para o que a gente estava buscando. Porque, gente, por mais que a gente tenha criado jogos que foram bastante populares pela questão do Adver Games, lá fora, principalmente, e para jogadores como vocês, talvez a Given 5 não é nem conhecida. Então, como é que a gente conseguiria convencer vocês com um jogo que é muito difícil de jogar? E que não é da qualidade que vocês esperam que seja. Vocês estão pagando pelo jogo. É o nosso primeiro jogo que a gente está pedindo pro jogador pagar. Antes não, a gente recebia por meio do Adver Game. Então a gente tem que fazer valer o dinheiro de vocês. Vocês têm que fazer, caramba, valeu eu gastar 99 centavos por esse jogo. Então, não chegava nenhum desses requerimentos que a gente queria. O quarto projeto era uma questão que precisava muito mais de um investimento, não era só nosso projeto, a gente precisava de um investimento, era um projeto muito mais caro. E aí a gente não conseguia naquele momento, mas ele está guardado para o futuro. E quem sabe os outros a gente reformule de alguma forma com o que a gente aprendeu agora. Então, até por isso, eu nem quero falar muito deles ainda, mas foi basicamente por isso que a gente decidiu guardar eles, pelo menos por enquanto. Bom, primeiramente, boa noite. Boa noite. Dá os parabéns pelo game. Obrigado. Você falou aí que teve esse certo tempo focando mais na otimização do game. Eu gostaria de saber qual a parte mais difícil de otimizar do game, se é a textura, se é o código em si, e até onde a Engine ajuda nisso. A principal questão para a gente era a memória RAM de cada aparelho. A gente sabe que quando atinge uma determinada, digamos, por exemplo, 300 megas na memória RAM, o aplicativo dá crash e fecha no meio do jogo. Então, isso talvez tenha acontecido, por exemplo, o aplicativo do Facebook, eu usava o iPhone 3GS até recentemente, e até uma última atualização isso acontecia muito. Você iniciava o aplicativo, ele dava um crash, e aí você tinha que iniciar de novo, e às vezes você tinha que iniciar até umas 5 vezes até ele realmente iniciar. Então, esse tipo de coisa era o que estava preocupando muito a gente, principalmente quando a gente criar fases que são carregadas do começo até o fim. E a gente não queria criar fases curtas que você faz uma coisinha, termina, passa para outra, faz outra coisinha, que é uma característica que muitos jogos indies e de mobile usam hoje. Eles vão fazendo uma mecânica de cada vez. A gente queria fazer do estilo clássico, que a gente vai introduzindo, claro, algumas coisas em cada fase. Tem alguns inimigos que são específicos de uma fase, outros que são gerais. Mas, de qualquer forma, a gente vai introduzindo essa dificuldade e as fases vão ficando mais longas. Então, a gente chegava, por exemplo, na última fase do nosso jogo, que é a mais longa, e a gente ficava preocupado porque carregava todo aquele cenário de uma vez só. Carregava uns inimigos. Então, por exemplo, a gente usou um sistema que, em vez de carregar, digamos, 50 inimigos do mesmo tipo, carrega um deles e cria clones dele enquanto o jogo está rodando. E aí, em vez desse inimigo, quando ele desaparece por alguma coisa, você faz, por exemplo, uma troca de dimensão, em vez dele, da gente destruir ele do jogo, a gente só volta ele para esse lugar onde estão esses clones, entendeu? Porque pesaria muito a questão de destruir ele. Então, são todos esses cuidados que a gente precisa ter, principalmente na questão da memória e na questão dos frames que eu falei para ele anteriormente, que a gente precisava tomar cuidado. Boa noite. Boa noite. No game design, todos os aspectos usados, eu estou achando muito interessante a forma como estão sendo combinados. Mas a minha pergunta é o seguinte, na elaboração do game design, ela foi feita de forma intuitiva e por experiência, ou você tem um conhecimento técnico-científico da ludologia, usabilidade do usuário? Foi pensado isso com antecedência ou foi na experiência e no vamos ver como é que fica? Foi um meio termo, na verdade.
E por isso eu digo, a questão da, de fazer por nossa conta foi a parte da criatividade do jogo em si, como todo esse universo foi criado. E aí depois a gente tem que passar, claro, para a parte mais científica da coisa, porque game design a gente tem que fazer de um modo em que, por exemplo, a gente não pode colocar a coisa mais difícil do jogo como a primeira coisa que o jogador vai lidar, entendeu? A gente tem que fazer essa progressão da dificuldade. Então, é meio que um meio termo, a questão da criatividade. Para criar uma coisa que seja também, que a gente goste, que você olhe e fala, caramba, esse é um jogo da Give Me Five. E, ao mesmo tempo, criar essa questão mais científica, que se você estudar game design, level design, inimigos que são... Por exemplo, tem um inimigo que não pode pular obstáculos nenhum, ele para ali num obstáculo. Outros, eles conseguem pular um obstáculo, mas não conseguem pular para outra plataforma. Já outros conseguem fazer isso. Tem os voadores, tem o fantasminha que não colide com nenhuma plataforma. Tem os itens que você pode usar, tem as trocas de dimensões, tem os checkpoints, ou seja, quando você morre, você volta para um ponto anterior, né? Todas essas questões, por exemplo, itens, troca de dimensão, checkpoints, a gente tinha que deixar de um jeito que, ao mesmo tempo, não ficasse muito fácil e, ao mesmo tempo, não ficasse impossível para o jogador passar. Por exemplo, eu estava testando o jogo há algumas semanas atrás, especificamente numa das últimas fases, e eu estava com muita dificuldade de passar de uma parte. Que por incrível que pareça, foi eu que criei, e eu estava tendo muita dificuldade. E eu estava bastante inclinado a mudar aquilo para facilitar ainda mais. E no meio desse pensamento eu pensei, não, dá para passar ainda. E nessa fase faz sentido ficar um pouco mais difícil. Então eu vou deixar assim. Entendeu? Nas outras fases anteriores, esse pensamento de mudar, ele iria adiante. Entendeu? Então esse tipo de coisa a gente... Também acontece muito nos testes, principalmente nós... E com outras pessoas também, que nunca jogaram o jogo, não sabem como ele funciona. A gente não coloca nenhum tipo de tutorial, entendeu? A gente pede para a pessoa experimentar os controles da forma que ela quiser, e aí vendo como é que funciona cada inimigo, como é que funciona cada obstáculo. Por exemplo, vocês viram a palestra hoje de manhã do cara do 007, do Perfect Dark? Quem viu aqui? Estava mostrando o jogo para ele alguns minutos atrás, e ele estava elogiando justamente essa questão de... Ele estava experimentando o jogo e falando, nossa, isso daqui é legal, não sabia. Isso daqui também. Então, assim, é esse tipo de coisa que a gente queria alcançar, entendeu? A gente queria fazer um jogo em que cada jogador experimentasse e jogasse do seu próprio jeito. Na questão da trilha sonora, vocês optaram por uma trilha sonora original ou optaram, no caso do Limbo, por exemplo, que é aquela som ambiente? É a primeira pergunta. A segunda pergunta, como é que foi a parte de divulgação? Como é que está sendo? Tá. A questão da trilha sonora, a gente fez com um amigo nosso que a gente conheceu por meio da UNB lá em Brasília. Né? A gente tinha um contato... Eu tinha um contato particularmente da namorada dele e eu sabia que ele era compositor e a gente sabia que a gente queria ter uma trilha sonora mais para criar a atmosfera do nosso jogo, justamente por ela estar correndo. Então, uma coisa como Limbo, por exemplo, não faria muito sentido, porque você veria uma personagem correndo, é um jogo mais rápido que Limbo. Então, a gente queria criar meio que essa adrenalina na pessoa também, que está jogando. Ao mesmo tempo, se ela estiver num lugar que ela não quer usar o som, ela pode simplesmente tirar todos os sons. Né? Mas, enfim, a gente queria deixar... A gente criou um tema principal para o jogo e um tema para cada fase, além de alguns efeitos sonoros para algumas coisas que estão acontecendo. Você vê, por exemplo, a música que tocou no trailer é o nosso tema principal, você vê que ele é um pouco mais lento. Se você for jogar o jogo depois que eu terminar aqui, você vai ver que na demo que eu vou mostrar da primeira fase é uma música mais acelerada. Então, é uma questão que a gente fez... Se baseando também tanto na atmosfera que a gente queria criar para o jogo, esse jogo meio atmosférico, de certa forma, em que é meio abstrato e que a personagem não pode lutar com nada, então é uma coisa meio triste, mas também adrenalina.
Quanto à questão da divulgação, eu particularmente eu cuido muito disso. E depois você pede o meu cartão, inclusive, eu tenho no site da Give Me Five, eu coloquei lá o kit de imprensa. E a gente sabia que a gente precisava divulgar esse jogo, porque desenvolvedor brasileiro é assim, a gente precisa divulgar o que a gente está fazendo. Eu vejo incríveis trabalhos de todos os desenvolvedores. Eu vejo, por exemplo, lá em Brasília tem a Behold, que fez o Knights Pen and Paper, que é um jogo que fez muito sucesso para mobile. Tem aquele jogo Thorin, que foi aprovado agora na Lei Rouanet, que também está ficando muito bom. Enfim, tá aí, já dá para ver que os brasileiros sabem fazer jogos. Só que ainda tem uma divulgação muito precária. Inclusive, a gente tem uma certa dificuldade, às vezes, de lidar com a imprensa brasileira nesse sentido. Às vezes, eles dão pouco espaço para a gente, apesar de dizer que querem divulgar. Na hora que a gente manda, não, eles não querem dar a divulgação ou dão um pouco espaço. Então, essa divulgação é meio que ao mesmo tempo. A gente quer divulgar o máximo que a gente quer, mas, ao mesmo tempo, a gente ainda briga um pouco com essa situação, que é tanto com a imprensa quanto com um certo preconceito que ainda existe com os nossos jogos. O que é normal, até porque a gente está iniciando ainda a indústria aqui no Brasil. Mas a gente precisa aprender com os nossos erros. Então, uma das primeiras coisas que eu fiz ao começar a planejar a divulgação foi saber a forma ideal que a gente precisava fazer o kit de imprensa. A primeira coisa é que ele teria que ter todas as informações que você quer passar do seu jogo. Então, não adianta, por exemplo, você mandar um jogo para a imprensa sem nenhuma imagem dele. Eu já vi, teve um jornalista que me disse que em outras empresas ele precisava tirar ele mesmo as imagens do jogo. Ele mesmo pausava ali e tirava a imagem, screenshot. Então, você dá um trabalho para o jornalista, sendo que você está pedindo para ele divulgar o seu jogo. Então, não vale a pena. Você precisa deixar já numa pasta ali as suas screenshots, de preferência em tamanho grande e tamanho pequeno, para adaptar de acordo com o layout do site deles. Concept art, se você tiver também. Eu mostrei ali aquela que ela está olhando coletável. Aquela é uma concept art. Logos, se você está fazendo por meio de uma empresa, então os logos dessa empresa e o logo do jogo também. Imagens dos desenvolvedores, fotos deles, para na nota oficial. Por exemplo, a gente divulgou no site da Sea Games e lá estava, antes da descrição de cada um de nós, a imagem de cada um. Então, facilita muito para quem quer, por exemplo, falar um pouco mais com a gente e nos conhece só pelo aquele artigo. E aí vem num evento como uma Campus Party e me reconhece pelo rosto, entendeu? Então, esse tipo de coisa facilita para a imprensa. E também, é claro, a nota oficial em si, tanto em PDF, que fica visualmente mais bonito, quanto em documento de Word, que fica mais fácil para eles simplesmente copiarem e colarem a sua nota oficial. Então, isso é uma coisa que ajuda muito. Além de, é claro, o seu próprio trailer. Se você já divulga, a primeira coisa que você divulga já tem o seu trailer, facilita. Quer dizer, eu quero que, por exemplo, vocês estão... quem está sabendo do Past Memories por essa palestra de agora? Quem já ouviu falar dele? Quem não ouviu falar dele antes? Vocês acham que, se eu não tivesse mostrado o trailer aqui e nem mostrado o jogo que eu tenho aqui, vocês teriam uma imagem melhor ou pior do jogo? Entendeu? Então, isso ajuda bastante. Quanto mais claro que você for, melhor. Além disso, você tem que mandar lá para fora, para a imprensa lá de fora, até porque você vai atingir muitas pessoas lá de fora. Já são mercados mais estabelecidos. E você tem que deixar as coisas já, uma nota oficial já em inglês, um trailer em inglês. A gente também colocou para cada um dos veículos de imprensa, isso foi uma coisa que eu particularmente tive a ideia, para criar uma coisa mais específica, para eles perceberem que para cada um deles
era uma coisa só deles, não era, por exemplo, mandar um e-mail geral para todos os contatos de imprensa. Então, o que a gente fez foi, a gente criava uma mensagem em PDF especificamente para aquele site. Por exemplo, digamos que eu faça para o site da Campus Party, que eu mande para o site da Campus Party. Então, eu pego o logo da Campus Party, coloco lá, dou uma descrição breve do nosso jogo, em dois parágrafos, e aí no terceiro parágrafo eu coloco uma coisa mais... nós sabemos que a Campus Party é voltada para fãs de jogos e de tecnologia em geral. Esperamos que o nosso jogo agrade as pessoas que estão no blog da Campus Party. Alguma coisa assim, entendeu? Então, o jornalista que vai ver aquilo vai perceber que você está querendo que o seu jogo seja divulgado naquele site. Você está querendo mesmo, não é uma coisa assim, estou mandando para todos e vamos ver o que é que acontece, entendeu? Você está lutando um pouco mais. Então, talvez a gente não consiga nada, mas pelo menos a gente tenta uma coisa que pode ser um diferencial, entendeu? Então, quanto mais você tentar isso, melhor talvez seja a sua divulgação. O tempo encerrou. Queria agradecer ao palestrante e a todos os que ficaram aqui. Muito obrigado.